Oiê! Hoje tem indicação de vários livros para você aprimorar a sua voz e a sua comunicação. Mais um vídeo de indicação de conteúdos para você aqui no canal, no quadro K Indica. E no vídeo de hoje eu tenho 5 livros de um mesmo autor que fala sobre a arte de conversar, de falar bem e desenvolver a voz e a comunicação. O autor desses livros é Pedro Bloch. Ele foi um médico foniatra, dramaturgo, compositor, jornalista. O cara tem um currículo muito extenso. Ele morreu em 2004, mas até hoje os seus escritos são referência tanto na fonoaudiologia como entre os profissionais não fonoaudiólogos que também trabalham com oratória e com a comunicação. E eu já trouxe logo de uma vez os 5 livros que eu tenho dele, porque quando eu comprei esses livros, já tem um tempinho, mas eu dei uma pesquisadinha por cima assim na internet, eu vi que ainda existe essa possibilidade. Eu comprei um pacote no site onde eu comprei, eles fizeram uma coleção com super desconto. Esses livros eu paguei menos de R$50 todos. Então fica aí menos de R$10 por livro e o conteúdo é muito interessante. Apesar de serem livros que foram escritos já há bastante tempo, o conteúdo é muito atual e ele serve para você que quer uma introdução sobre esses aspectos da arte de conversar, como você pode desenvolver a sua fala com mais expressividade, como você pode falar melhor em determinadas situações. E não é uma escrita estritamente técnica, ao contrário, o Pedro Bloch ele consegue trazer uma escrita muito fluida, que é gostoso de ler. Em alguns livros ele escreve como formato de diálogo, como se ele estivesse conversando com alguém e como também se ele estivesse conversando com você, leitor. Cada um dos livros foca numa coisa, então nós temos esse primeiro aqui, que é um livro bem pequenininho, que é o Você Sabe Conversar? Como Dialogar Bem e Centenas de Perguntas de Cultura Geral. Esse livro é muito interessante porque ele traz, de uma forma bem simples, bem descomplicada, aspectos da conversação. E até pegando aqui as palavras do próprio Pedro, tudo aqui, repito, é propositadamente simples. Saber é simplificar. Isso é muito importante na comunicação. Saber é simplificar. Seja cada vez mais você mesmo. Não, seja muito mais do que você pensa que é. Então é exatamente dessa forma que ele aborda a conversação nesse livro. É um livro gostosinho de ler, então tem também algumas atividades para você fazer, para você desenvolver essa habilidade de conversar. Aqui na frente, olha, ele tem essas perguntas de cultura geral, ele traz como uma forma de você ativar a sua memória para alguns assuntos do cotidiano, atualidades, que é importante a gente saber disso para ter um conteúdo, para ter assunto para conversar. Então você vai brincando aí com o seu conhecimento também como uma forma de ativar a sua memória e também trazer repertório para as suas conversações. E aí nós temos o segundo livro, que é a Comunicação Oral da Criança e do Adulto. Nesse livro ele faz uma compilação, uma reunião de alguns dos artigos que ele já publicou sobre voz, sobre comunicação, sobre a fala, e são temas muito interessantes e bem atuais. Então eu vou ler alguns aqui para vocês, escrever só os temas, não vou ler o livro inteiro, lógico. O Mundo e a Linguagem, A Voz que Você Merece, O Direito de Ser Ouvido, Fala e Informação, Os Comunicadores. Então tem vários pequenos textos sobre isso. Quer ver? Tem um aqui que eu gosto. Vou ler o comecinho para você, quer ver? A voz não sabe mentir. Pode-se mentir com a palavra, com a voz quase nunca. Ela é sempre altamente reveladora. E quanto mais se tenta ocultar vocalmente o que carregamos por dentro, tanto mais ela delata. Então olha que legal, né? Tem esse outro aqui, ó. A voz pode identificar o caráter. A voz é a emoção sonorizada. Ela drena o que sentimos. Nos revela muitas vezes mais do que a própria fala, que a palavra. Muita gente protesta sem dizer nada, alterando simplesmente a voz. Com esses artigos tem um monte de orientações sobre como você pode trabalhar com esses aspectos da comunicação.
Esse terceiro livro aqui é um dos que eu mais gosto, que eu mais consumo também. Eu utilizo bastante para poder preparar as minhas orientações para os meus clientes, para os meus pacientes, as palestras que eu dou, até mesmo os vídeos que eu trago aqui para o canal. E até eu tenho uma sessão aqui, uma playlist no canal que chama Você Quer Falar Melhor? Então, acho que eu roubei do título dele, né? Tudo bem, ele vai me desculpar. É pelo bem da comunicação. Ele tem um jeito de pensar sobre o falar bem que é muito parecido com o meu, com a minha abordagem. Ele diz o seguinte, que falar bem não se limita a uma boa voz e uma boa articulação. Nesta era de caos e do absurdo, falar bem está ligado ao conhecimento e ao bom senso. Falar bem é lidar com a verdade. É trazer a sua contribuição ao discurso e ao diálogo. Lembrar constantemente que a verdade não grita. Olha só que interessante. Então, ele vai falando sobre essas questões e você pode aproveitar muitos conteúdos aqui com esse livro. A próxima indicação dessa coleção é mais voltado para criança. Seu filho fala bem? Então, tem algumas orientações sobre como você pode desenvolver a fala de uma criança. E não se limita ao falar bem no sentido da comunicação, da expressividade ou da voz. Também se fala muito aqui sobre algumas alterações de fala. Então, como é criança, é um pouquinho diferente dos outros livros. Então, olha só, o meu filho ainda não fala, falar bem com boa voz, a linguagem é criança. Ele fala um pouco de gagueira também, o mundo da criança, né? Meu filho é gago, tá vendo? Como corrigir erros de pronúncia. Então, é um pouquinho diferente, mas fala do desenvolvimento da fala infantil. E o último dos cinco livros é esse, Divulgando Problemas de Voz e Fala. Nesse aqui, ele também traz alguns artigos que ele já publicou, ele fez uma compilação, e pelo próprio nome já diz, né? Então, ele fala mais sobre alguns problemas de voz e fala, é um pouquinho mais específico. Mas não deixa de falar sobre aspectos da comunicação e o falar bem. Então ele até traz aqui, olha, dezenas de artigos para qualquer nível, abordando sobretudo a comunicação de nossos dias. E eu separei aqui duas falas que eu acho bem bacana do Pedro Bloch, que é essa daqui. A palavra é o produto que mais se consome. Vamos consumi-la da melhor maneira para o bem de toda a humanidade. E aqui embaixo tem uma frase que é quem conhece, quem estuda Pedro Bloch, é uma das suas frases mais icônicas. Decifrar a voz é penetrar a própria essência do homem. Então ele vai falando sobre isso também, sobre como a voz, ela tem aspectos muito grandes, muito intrínsecos da nossa identidade, da nossa emoção. Aliás, eu separei aqui também no artigo que ele fala de voz e emoção, um trechinho que eu gosto bastante quando ele diz: "Compreender a voz significa compreender a pessoa. A pessoa é como soa, mas pode soar melhor, cada vez melhor, quando compreender melhor como é." Então, são reflexões, é muito mais do que um conteúdo técnico. Ele traz também algumas reflexões sobre a importância da voz, da nossa fala e da comunicação nos nossos relacionamentos pessoais e profissionais. Então, aí, então, os cinco livros, completando a minha indicação de hoje. E como eu falei para você, gente, eu posso até deixar aqui na descrição, eu vou procurar de novo onde é que eu encontrei esse pacote com todos os livros por um precinho muito legal, e eu deixo aqui para vocês, caso vocês se interessem em adquirir esses livros, que vale muito a pena para o aprimoramento da sua voz e da sua comunicação. Se você curtiu as indicações de hoje, deixe o seu like aqui embaixo. Também comente como que você trabalha a sua fala, a sua voz, a sua comunicação. Deixe sugestões de temas do que você quer ver aqui de indicação no Cá Indica e também, obviamente, nos outros quadros do canal. E agora eu vou precisar da sua ajuda. O nosso espaço aqui, o nosso cantinho, está conquistando 100 mil inscritos e eu estou super feliz, então eu preciso que você me ajude a divulgar esse canal, para a gente chegar logo nos 100 mil. Então divulgue, compartilhe esse vídeo, os outros vídeos do canal também, porque tá cheio de informação aí e orientação para você. E a gente se vê numa próxima dica, um próximo vídeo, um próximo conteúdo aqui do canal. Eu sou Camila Loyola e para você que me segue, um beijo e tchau!